e notícia, com apresentação de KFC, Pizza Hut, Subway e Maduro and Curios Bank. Televidente, feliz dia viernes. Bom dia de outro boletim de notícia para a 4 de agosto de 2017. Na aba também, que siga-nos via www.cba2.tv e RTV7, bom dia. A minha Jerica Félix e nos titularam para a aba é o seguinte. Ainda não tem suficiente claridade riba gasto na de construção de hospital novo na outra banda. Autoridade também desinfecta tur persona e produto proveniente de Colômbia para evitar que a epidemia de aftosa está dentro do corso. Corso afirma um acordo com Aruba para portar junto riba manejo de personal. Fracção de MFK ta manda carta para presidente de parlamento pedindo claridade riba su manejo. E o de Corso, o Zaino Alves, o home run para seu primeiro hit da Liga Grande. Permitindo-nos televidente, vai para um espaço comercial e agora nos está back, nos titular e mais em detalhe. Não vai.